canta uma música pra ele aí. Pera aí, corninho. Ah, vai tirando o zoom agora, ela tá acelerada, depois você volta. Bicho, eu fico bala, bicho. Ó, vou passar tu não sabe o que eu fico com raiva, bicho, que ele perde o foco, bicho. Ó, devagarinho eu tô passando, ó. É mesmo, Gilberto, quando eu virar, bicho, tu vai estar no meu meio. É, eu tô virando junto contigo aqui. Porra, bicho, o cara filma mal pra cacete, meu irmão. Ei, caroço. Não preocupa não, vou dar mais longe. Pelo menos a sonoplastia tá melhor, ele tá chamando caraca, caroço. Passar milhão agora. Eita, milhão é que não vai pegar nada mesmo, sai daí, velho. Aí, eu tinha virado ali, gente. Peguei, negão, tá bom? Não, pode passar tranquilo que eu tô pegando bacana, bicho. Tremendo pra canudo, mas tá indo. Vize. Porra, também tô com o zoom todo aqui, mano. Vige Maria, que lixo, meu amigo. Não presta pra isso não, bicho. Pô, mas é isso que eu tô fazendo, parceiro. Vou passar de novo. Só que devagar. Pra pegar aí, tranquilo? Tô, cara. Vou abrir. Só não passa muito perto de mim aqui não, bicho. Fica ruim pra caramba. PQD, é? É, PQD, tá cheio.